Bom, então ela começou. Quando ela era criança, ela morava em um sítio chamado Pedra Grande. O nome do sítio se dava porque lá tinha uma pedra gigante e onde no topo tinha uma cruz. Porque estava lá, ninguém sabia, mas então assim ficou o nome. Este sítio ou pequeno vilarejo tinha bem poucas casas. Minha avó falou que a primeira casa na entrada do sítio era da família dela e que após a casa dela, seguindo o caminho, havia uma ponte feita de terra mesmo, que dividia um grande lago e do outro lado vários bambuzais. E seguindo o caminho à frente, existiam algumas casas, uma pequena capelinha